Oi, aqui é Daniel Arano. Eu vou passar a videoaula da música Pula a Fogueira, dos compositores Getúlio Marinho Amor e João Bastos Filho. O tom dessa música é Lá maior. Agora eu vou tocar ela inteira um pouco mais lentamente, aproximadamente metade do andamento original. O andamento original é aproximadamente 135 batimentos por minuto. Vou tocar mais lento para você observar melhor. 1, 2. Aí volta pro início da música. Vou começar com a parte aqui do teclado. Aqui são as notas Si, Dó sustenido, Ré, Mi e o Fá. Então a primeira. Depois você faz. Isso aqui é Lá, Si, Dó sustenido, Mi e o Mi bemol. Até agora. E depois. Isso aqui é Sol sustenido, Lá, Si, Ré, Dó sustenido. Então até agora. Depois pega o Si natural, o Lá sustenido, Dó sustenido, Mi, Fá sustenido e dá esse acorde aqui. Esse acorde aqui é com as notas Lá sustenido, Dó sustenido, Mi e o Sol. Então até agora. Depois você faz. Então, isso aqui é Fá sustenido, Dó sustenido, Si, Lá, Fá sustenido e Fá natural.
fica. Depois, isso aqui é Dó sustenido, Ré sustenido, Mi, Fá sustenido, Lá, Fá sustenido. Então, isso aqui continuando é Si, Dó, Ré, Mi, Fá sustenido, Mi, Lá, Sol sustenido, Fá sustenido, Mi. Então a introdução toda fica. Continuando, isso aqui é Lá, Dó sustenido, Lá, Sol sustenido, Fá sustenido. Depois, Sol sustenido, Sol sustenido, Sol sustenido, Si, Sol sustenido, Fá sustenido, Mi. Até agora? Isso aqui é Fá sustenido, Lá, Fá sustenido, Lá, Fá sustenido, Lá, Fá sustenido, Lá, Ré. Depois, então fica Ré, Dó sustenido, Mi, Si, Dó sustenido, Mi, Ré, Dó sustenido, Si, Mi, Fá natural, Fá sustenido, Sol sustenido, e aí volta pro início. Então só muda que quando ele faz isso, ele acaba depois do Si aqui, ele dá o Lá. Da outra vez seria. É só você trocar, em vez de dar o Mi, você dá o Lá aqui, ó. Mi, Ré, Dó sustenido, Si, Lá. Aí depois ele faz. Outra parte já é isso, ó. Mi, Dó sustenido, Ré, Mi, Lá, Fá sustenido, Fá sustenido. Então fica. Continuando, fica Ré, Mi, Fá sustenido, Si, Sol sustenido, Sol sustenido. Então fica. Isso aqui é Sol sustenido, Sol natural, Sol sustenido, Dó sustenido, Si, Sol sustenido, Fá sustenido, Mi. Então fica. Até agora. Depois. Isso aqui é Dó sustenido, Si, Lá, Dó sustenido grave, Mi, Sol sustenido, Fá sustenido. Depois. Então, continuando, vai ficar essas notas. Ré, Dó sustenido, Si, Mi, Si, Dó sustenido, Mi, Ré, Dó sustenido, Si, Mi. Então. Continuando. Essa parte é parecida com a da introdução, é
Na segunda vez você faz. Depois do Si você dá o Lá. Então fica Mi, Ré, Dó sustenido, Si, Lá. Na parte do teclado é só isso. Agora tem a parte dos baixos também. Ela começa nos acordes Si menor. Si menor é bem fácil de achar. Tem um Dó, em cima tem um Sol, mais em cima tem um Ré, mais em cima tem um Lá, depois o Mi, depois o Si. Nessa fileira aqui do Dó que tem a marquinha. Então você dá o Si menor, depois dá um Ré menor. Então Si menor, Ré menor. Depois você dá um Lá maior. Só que esse Lá maior você dá o baixo aqui no Dó sustenido. Você pega o Lá maior normal e dá o baixo aqui no Dó sustenido. Então fica Si menor, Ré menor, depois o Lá maior com baixo em Dó sustenido, depois o Dó diminuto. Então fica Si menor e o Ré menor, Lá com baixo em Dó sustenido, e depois você pega o Dó aqui, diminuto. Se sua sanfona não tiver o diminuto, você só dá o Dó aqui que tem a bolinha. Só esse Dó que tem a marquinha aqui, sem acorde nenhum. Agora se ela tiver o diminuto, você pode dar o diminuto. Então fica então depois do Dó diminuto, você dá o Dó sustenido com sétima. Fá sustenido com sétima. Depois dá um Si menor, Ré menor de novo. Então fica. Depois dá o Lá com baixo em Dó sustenido e o Dó diminuto e o Si menor e o Mi com sétima. Lá maior. Os baixos da introdução ficam assim: Si menor, Ré menor, Lá com baixo em Dó sustenido, Dó diminuto, Si menor, Dó sustenido com sétima, Fá sustenido com sétima, Si menor, Ré menor, Lá com baixo em Dó sustenido, Dó diminuto, Si menor, Mi, Lá. E agora, continuando, Lá maior, Si menor, Mi, Lá, Si menor, Mi, é a mesma coisa. Si menor, Mi, Lá, Si menor, Mi, Lá. A outra parte fica Lá, Si menor, Mi, Lá. Depois fica Si menor, Mi, e a mesma coisa, Lá, Si menor, Mi, Lá, Si menor, Mi. Aí volta para a introdução. Os baixos só tem isso.
Aqui foi Daniel Arano e essa videoaula se encerra aqui. Até a próxima. Um abraço.